Em um reino submerso, onde os corais cintilavam como joias e as águas dançavam com luzes iridescentes, existia uma lenda antiga sobre o selo de Thalassara, uma poderosa marca que concedia ao seu portador o domínio absoluto sobre os mares. Este selo era guardado pelo deus Trichelion, um ser majestoso com escamas reluzentes e olhos como tempestades. Ele se dizia que, em tempos de necessidade, o selo escolheria um campeão humano para proteger os oceanos e seus habitantes. No pequeno vilarejo de Maracor, uma jovem chamada Lyra, com longos cabelos azuis e um espírito indomável, sonhava em se tornar a heroína de sua própria história. Desde pequena, ela passava horas na praia, escutando os sussurros do mar e imaginando-se nadando entre criaturas míticas. Contudo, o que Lyra não sabia era que o mar já estava a chamando. Uma noite, enquanto as ondas quebravam suavemente na costa, um brilho intenso emanou das profundezas. Fascinada, Lyra se aproximou da água e, de repente, uma figura surgiu, envolta em luz. Era um tritão de beleza etérea, com pele azulada e longos cabelos verdes que se moviam como algas ao vento. Lyra de Maracor, ele falou com uma voz melodiosa. Eu sou Kael, o guardião do céu de Thalassara. Você foi escolhida para receber este poder, mas deve enfrentar grandes desafios para provar seu valor. Lyra sentiu seu coração acelerar. Ela sempre sonhara com aventuras, mas agora estava prestes a entrar em uma jornada que mudaria seu destino para sempre. Capítulo 2 – O Despertar do Selo. Kael levou Lyra até um portal subaquático, uma entrada mágica que conduzia ao reino de Thalassara. Ao atravessar, ela sentiu uma energia vibrante percorrer seu corpo. Corais coloridos cercavam um vasto palácio, feito de pérolas e cristais, onde Trichelion aguardava. Lyra, disse Trichelion, com sua voz ressoando com ondas do mar, o selo de Thalassara é uma marca de grande poder, mas também de responsabilidade. Você será a guardiã dos oceanos, e deve proteger as criaturas marinhas e a humanidade. Com um toque delicado, Trichelion aplicou o selo em sua mão, e uma luz radiante iluminou todo o reino. Lyra sentiu a força do mar fluir através dela e, pela primeira vez, compreendeu que seu destino estava interligado ao de todos os seres vivos que habitavam as águas. Para completar sua transformação, você deve passar por três provas: o labirinto dos corais, a tempestade da fúria e o coração da profundidade. Somente então você poderá reivindicar totalmente o poder do selo. Capítulo 3 – O Labirinto dos Corais. A primeira prova levou Lyra a um labirinto subaquático repleto de corais espinhosos e criaturas ilusórias. Para avançar, ela teve que resolver enigmas deixados pelos antigos guardiões do labirinto. Lyra usou sua intuição e inteligência para superar cada desafio, encontrando aliados inusitados, como uma estrela do mar que lhe ensinou a importância da paciência e uma água viva que iluminava seu caminho nas partes mais escuras. Depois de horas navegando pelo labirinto, Lyra finalmente chegou ao centro, onde uma pérola gigante pulsava com luz. Ao tocá-la, Lyra sentiu uma onda de poder e clareza. O labirinto se desfez ao seu redor, e ela emergiu, vitoriosa. Capítulo 4 – A Tempestade da Fúria. A segunda prova começou quando Lyra foi levada a uma superfície em tempestade, onde ventos uivantes e ondas rugentes ameaçavam a segurança do reino. Lyra teve que canalizar o poder do selo para acalmar as águas e desviar a tempestade. Com coragem, ela se ergueu com